Fala, rapaziada, firmeza? Mais um vídeo aí do Bronze ao Lenda. Vamos jogar com um time aleatório hoje. Ontem eu tava jogando com o time com duo, com trio, com time fechado. E olha aqui a situação, o que que aconteceu, ó. Nossa senhora, velho. Perdi muita estrela ontem, velho. Aí, complicado. Desci muito elo, tava no épico 2 já. Não sei se eu vou conseguir pegar a lenda, né? Mas vamos tentar, né? Vamos jogar bastante nessa conta aqui até pegar a lenda. É, eu não vou dar start aqui, tem Argentina no meu time, então vai ter que esperar um pouquinho. Eu não jogo com a Argentina, velho. Se não tiver aqui na minha lista de amigo, impossível jogar, velho. Porque não dá, mano, os argentinos é muito troll, velho. Deixa eu montar a build aqui dos caras que eu vou usar. Tem a build do Clint, ó. Essa build funciona. Aqui dá pra atacar um dano aqui. E fechar a build assim também funciona. Fica com muito dano e velocidade de ataque. Vamos lá, vamos procurar de novo a partida aí. Tomara que não caia com a Argentina, né? Quando você não aceita, você perde nível de confiança, ó. Perdi um. Não vou aceitar de novo, rapaziada. Não, vou aceitar. Ah, mano. Porque eu vou tomar ban muito tempo, velho. Vamos jogar aqui pra ver se dá certo. Tomara que esse argentino domina. Normalmente eu não jogo com argentino não, porque é só a tristeza. O cara pegou uma Kagura. Vou jogar de Clint essa, então. Pegamos o batismo aqui, vamos lá. Deixa eu ver, a build está em uso. Está em uso, então de boa. Tem um cara batendo ali. Tá construindo alguma coisa. Espero que o som não saia aí, né? Deixa eu ver o time dos caras aqui. É, o time dos caras tá bom também. Mas dá pro nosso time ganhar, hein? Se o Hayabusa aí for pro, então fica tranquilo. Aí dá pra ganhar tranquilo. Sobre o gráfico, né? Vocês falaram que se eu colocasse no médio, ia dar menos lag, né? Então eu coloquei no médio aí. E a imagem fica um pouco ruim, mas fazer o que? Faz parte. E tirei o dano também, né? Já que não é pra travar. Então já tirei o dano. Coloquei o gráfico no médio. Vamos ver aqui se vai dar certo. Os caras já tá aqui na lane aqui já. Ó, já deu uma travada, aquela travada de início. Tentar pegar o buff aqui. Mas o tanque não fica tancando, velho. Deus é mais, velho. Os caras vão vir roubar o buff, hein. E o cara pega o meu buff, mano. Pra quê, velho? Não precisa, velho. Complicado, hein? O tanque não tanca e roubou meu buff ainda. O cliente usa muita mana, velho. Lineup.
Line them up, knock them down. Pegamos a Ush agora. Os caras tudo já pegou a Ush também lá do time rival. Olha o panda dos caras voltar. Boa, jogou bem. Tem um cara aí serrando, não sei o que, velho. Nossa, que raiva, velho. Só quando eu tenho tempo pra gravar acontece tudo, né? Cara construindo casa, cachorro latindo. Eu perdendo, nossa, eu perdendo tá normal já, velho. Porra, ontem eu perdi demais, velho. Vocês não têm noção disso. Boa, a bot tá levando lá. Será que os caras fazem um double kill? Acho que faz, hein? Too easy. Vou ficar longe desse tanque aí, senão ele vai me jogar lá na torre lá. Agora ele deixou. Acho que ele pegou sem querer, ou não, né? Agora sim eu posso usar os skills, mas eu tô sem. Tô com metade da mana, né? Se tivesse com a mana cheia. Dá uma retirada aqui. O cara foi no mid, eu vou lá também. I've got a bullet with your name on. Killing spree. O Alpha pegou aqui, ó. Vou voltar lá pro meu tanque lá. Aí eu aproveito e já levo a torre lá. O time aqui tá jogando bem. Na verdade o cara tá me carregando por enquanto. O Alpha aqui vai ultar em mim, eu acho. Chegou todo mundo, vamos dar uma recuada. Pegar o buff aqui. Too easy. Vou voltar lá pra Lene lá. Retreat.
them up, knock them down. Consegui fugir, quase morro. Tá bom, tá bom. O time tá jogando perfeito, velho. O cara conseguiu fugir aqui. Os cara tá vindo aqui, eu vi lá no mapa lá. Tô sem mana, velho. Vamos voltar à base. Deu pra matar, jogou bem. O cara agora joga muito, velho. O problema do Clint é que ele gasta muita mana. O time tá perfeito, velho. Tá jogando certinho, cercando. Empurrar ali, né, dos caras aqui. O Alucard tá vindo, eu vou sair. O cara tá, continua serrando aí, eu não sei se vai dar pra ouvir, mas o cara tá serrando desde do início do vídeo, velho. Ah, travou, velho. GG, mano. O tanque dos caras me focou, o celular travou, GG. O tanque dos caras tá 5/0, filho. O tanque não, o ADC dos caras. O ADC me focou, né, na verdade, não o tanque. Ainda vai perder a top, tô achando, né? Perdemos a top já, né?
turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle. Os caras feitos tartaruga. É, demos mole, hein? TF deu muito ruim, velho. O cara matou a Kagura. Vamos ver se vai dar tempo de escapar, né? Os caras não veio gankar, pensei que os caras iam gankar. Tô pegando muita assistência, velho. Meu Deus, quase morro, velho. E a Kagura pegou o Alucard ainda lá, mano. Não consegui pegar aqui, eu veio pro. Veio o Kill pra Kagura ainda. Meu Deus, quase morro, velho. Eu tô com 8 mil de farm. 8.700, mas não matei ninguém ainda. Pra você ver, o ADC dos caras tem 9.400, filho. Vixe, os caras gankou o alfa. Aqui é embaçado ficar. Uma ult eu morro aqui, velho. Our turret has been destroyed. Tá ficando complicado o jogo, mano. Nossa, o lag. Rampage.
Tá faltando tanque na TF aqui, hein? Deu pra fazer muita coisa, não. Ó, lag, ó. Travando tudo. O Alpha deu mole lá já, ó. Tenta com a menos, né? O Alpha deu muito mole, velho. Olha o lag, velho. Olha aqui. Alpha deu mole demais, velho. Complicado, mano. O jogo tá disputado, hein? Olha o lag que tá dando esse jogo, velho. Jogo mal otimizado, velho. Matou aí o Doris, isso aí foi bom. Destruí a torre. Mano, olha o lag, velho. Meu Deus, eu vou bater na torre, velho. Ah, não tem proteção. Mano, olha o lag, meu Deus. Deu isso pra nós. GG.
Nossa, rapaziada, fala pra você, mano. Tá difícil gravar. É por isso que eu tô demorando pra trazer vídeo. Porque olha como que fica a partida. Tem partida que fica bem pior ainda que isso. Então por esse motivo eu não tô trazendo muito vídeo. Entende? Então mais uma partida aí, ó. Pegamos até o nível 20. Fui MVP. 100k de dano, tá bom. O time que jogou bem, não tenho do que reclamar. O Alpha aqui tava indo muito solo, né? Esse era o problema dele. Mas tirando isso, todo mundo jogou bem. Deixa eu pegar aqui o item aqui da conquista. Vamos esperar, né? Porque o celular trava. Ó, travou, agora destravou, agora vai. Aí, ó, ganhou umas conquistas aí e tal. Então é isso aí, rapaziada. Mano, gostaram do vídeo? Deixa aquele like pra fortalecer. Não tiver inscrito no canal ainda, se inscrevam. E é nóis!